handball mo yo. Opa, aí sim, vamos ver, tá? Vamos ver, tá? Eu vou no fundo nisso. Vem no fundo, vem. Onde é? In that's, I wonder if that's a correct question because 11/18/2020, that's this then. What's that for? Vai galo. Não, não sei, com medo. How much? 150. I'm not saying no. Please. Comecei a ver a vantagem para a China. Como você vai deitar aí? Yeah, yeah. $100. Okay, other stores is like $80, right? $60.
and I can't write. Vamos. Tem alguma? Hã? Vai, vamos.